Boa tarde, galera. Tô fazendo um vídeo aqui para tirar uma dúvida de um inscrito que mandou para mim alguns dias atrás. Ele assistiu um vídeo meu, se eu não me engano foi o porque eu escolhi essa moto mesmo com os preços altos. Foi esse vídeo. E ele mandou uma mensagem para mim, o seguinte, que ele ouviu um barulho no motor da minha moto, um barulho preocupante, e achou que fosse biela. Cara, quando eu comprei essa moto, ó, aqui tá o Murilo, tá? Meu autista, mil coisa mais linda. E quando eu comprei essa moto, eu senti um barulho diferente, sim, no motor, mas como eu tenho outra moto, né? Eu achei, aqui estão meus cãezinhos de guarda, minhas coisinhas lindas, e eu achei que fosse do, sei lá, da marca diferente, cilindrada mais alta. Então o que acontece, cara? Eu não dei muita bola não. Quando eu cheguei em casa para ler as mensagens, o inscrito tinha dito que ele sentiu esse barulho e que estava preocupado, coisa e tal. Então, né, não custa nada a gente dar uma averiguada. Agradeço muito aí a atenção do inscrito, tá, que chamou a atenção a esse respeito. E imediatamente eu já entrei em contato com a concessionária Yamaha e já marquei lá com a parte da mecânica, né, da oficina. E hoje foi... Isso tudo foi ontem. Hoje pela manhã eu já fui lá, já levei a moto cedo. E para vocês verem aqui, ver quanto que a moto tá. A moto tá fazendo... Hoje eu saí com ela, fez a média de 33,4. Ela tá com 877 quilômetros, quase 900 quilômetros. Daqui uns dias eu faço a revisão, a primeira revisão. Então eu peguei, né, levei essa moto hoje, expliquei para o mecânico tudo o que estava acontecendo, que eu tinha observado um barulhinho diferente quando eu comprei e que um inscrito meu tinha dado a dica também, que ele também sentiu um barulho e ficou preocupado. Olha, eu quero agradecer, tá, a galera da Trinca Motos de Teresópolis. A Cris, a vendedora, foi que me vendeu a moto e também me atendeu ontem. A Cris é sensacional, muito prestativa, não só na hora de vender, tá? Mas também na hora, no pós-venda, te ajuda demais. Entrou em contato com a oficina, já falou com o mecânico, o Eduardo, e o Eduardo prontamente já me atendeu hoje pela manhã, ouviu tudo que eu falei e já me adiantou uma coisa, assim, que a moto estava com barulho normal, mas andou na moto, testou a moto lá no pátio, né? Me deu uma atenção. Então, galera, deixa eu explicar aqui o que ele disse. Ele falou o seguinte, toda essa carcaça do motor, a parte interior, né, desse projeto aqui, do motor, as paredes, elas são feitas de cerâmica. Então, a cerâmica, ela tende a fazer mais barulho do que um motor com um projeto simples, normal. Tende a fazer mais barulho. E o que ele estava me explicando também? A moto ainda está em amassamento, ainda vai fazer a primeira revisão. Quando for feita a primeira revisão, se for necessário fazer ajuste de válvula, vai ser feito toda a troca, né, de óleo e tudo mais. O motor ele ainda está se ajustando. Mas ele falou uma coisa que me chamou muita atenção sobre esse cara aqui, ó, o escapamento. Falou o seguinte, quanto mais nova a moto, o catalisador, a moto ela tá vindo com o sistema cada vez mais anti-ruído, cara. Então, ou seja, quanto mais silencioso aqui, mais você consegue ouvir aqui trabalhar. Aí você acha que a moto está batendo biela, você acha que a moto está com o motor fazendo algum tipo de barulho, mas não é, cara. É simplesmente porque o seu catalisador, o seu escapamento, ele já vem projetado, né, para emitir menos barulho, menos poluente, coisa e tal. E se colocar do lado de uma outra Lander mais antiga, você vai ouvir mais o escapamento e menos o motor. Quando você compra uma moto dessa, que é a minha é 2024,
você vai ouvir menos o escapamento e mais o motor. E ele disse que o barulhinho que a gente estava ouvindo, o tec-teczinho muito pequenininho, eu vou ligar daqui a pouco para mostrar, vem daqui, cara. Um pinozinho que tem aqui na injeção, entendeu? Então assim, galera, botei o dedo na câmera. Não se preocupa, cara, você que tem Lander, não fica preocupado porque você viu algum vídeo, entendeu? Que teve algum problema na válvula. Algumas motos teve alguns problemas, algumas. Não é um problema assim, não é um problema crônico, tá? Não saiu a linha, não vai ter que trocar, não vai ter que fazer recal, nada disso, gente, tá? E fica tranquilo que eu fui de coração, cara, eu não vou esconder nada de ninguém, tá? Eu boto a minha cara, ó, boto a minha cara, não sou contratado por empresa, por marca nenhuma, tá? E, cara, o que eu tiver que falar de verdade, eu vou falar. Se acontecer qualquer problema, eu vou estar passando, tá? Para os meus amigos, vocês são importantes pra caramba aí. Estão ajudando bastante, estão mandando muitas mensagens. Então, assim, eu tenho um compromisso de honestidade com cada um de vocês, tá bom? Mas fica tranquilo que você vai conseguir manter a sua moto em dia, tá? E se caso você precisar, eu acredito que você vai ser muito bem cuidado, tá? Pela equipe da Yamaha, assim como eu tô sendo, tá? Pela equipe aqui de Teresópolis, pela Cris, pelo Eduardo, pela a equipe todinha que tem atendimento aqui na loja de Teresópolis, cara. Recomendo pra caramba. Recomendo muito, cara. Se você mora próximo, aqui até a cidade, quiser fazer um teste, quiser vir conferir a moto aqui, conversar sobre preço, vem aqui, cara, em Teresópolis, vem na concessionária, procura a Cris, cara, uma excelente pessoa, uma pessoa honestíssima, entendeu? Vai dar tudo certo pra você, igual deu pra mim, ó, minha moto tá comigo, tô feliz pra caramba, precisei tirar essa dúvida, e foi muito bom eu ter ido lá, tá? Me atenderam super bem, e eu vou mostrar pra você aqui o barulho, tá? Vou mostrar pra você, talvez no vídeo não fica tão nítido, mas é mais ou menos isso aqui, ó. Esse barulhinho, tec-teczinho, é daqui, cara. É um pinozinho que tem aqui, ó. Oi, meu amor. Oi? Papai vai botar pra você. Papai vai botar. Ou seja, cara, papai vai botar pra você, tá? Seu uau, tá bom? Papai vai botar aqui. Deixa eu prender o uau aqui do Murilo. O Murilo tem 4 cachorros aqui, ele quer mais, ó. Faz eu comprar toda vez que eu saio, minha esposa sai. A gente tem nossos cachorrinhos tudo aqui, cara. Coisa mais linda. Papai vai botar pra você, meu filho. Dá um beijo, papai. Dá um beijo, dá um beijo. Então, cara, fica aí a dica, tá? Não fica preocupado. A Lander é uma excelente moto, tá, cara? É uma excelente moto, vale muito a pena, valeu muito a pena. E eu recomendo muito a galera aqui de Teresópolis, tá? Da Trinca Motos. Agradeço mais uma vez, um beijão pra Cris, um abração pro Eduardo. Mecânico nota 10, muito esclarecedor, muito inteligente, tá? Tá bem por dentro dos assuntos aqui da parte mecânica. E eu tô muito seguro com a galera aqui e com a moto, tá? Um grande abraço. Se esse vídeo aí foi bom para você, teve uma boa instrução, que você deixa um likezinho aí, dá um joinha, acessa aí o sininho, ativa para você receber os próximos vídeos, tá bom? Não repara aqui, cara, o lugar, tô em casa, não saí, só saí hoje para levar lá na Yamaha e voltei, tô com meu filhão, a gente não vai sair mais hoje, tá bom? Mas é isso aí, cara, um vídeo simples, um vídeo sem muita frescura, mas só mesmo para esclarecer isso aí, tá bom? Grande abraço a todos vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo.